Pode ser, show de bola. É bilhar, jogo dos campeões, reis. É o meu jogo, ou melhor, é o nosso jogo. Quantas lembranças gloriosas nós temos jogando bilhar? Ué, mas se jogar bilhar vai devolver a nossa sorte, a gente não tá tão ferrado assim, é ou não é? Fala comigo. Olha, é por isso, Sam, que a nossa vida é um porre. Fala sério, a gente caça monstros, que droga! Gente normal vê um monstro e foge, nós não. Nós procuramos coisas que querem matar a gente, né? Hã? Comer a gente! Sabe quem que faz isso? Gente doida! Nós somos insanos! E ainda por cima tem a comida ruim, os quartos de hotel baratos e as garçonetes com gonorreia. Quem é que quer essa vida, Sam? Hã? Fala pra mim! Você quer mesmo ficar preso num carro comigo 8 horas por dia, todo dia? Eu acho que não. Eu dirijo muito rápido, eu ouço os mesmos 5 CDs sem parar e ainda canto junto. Eu sou um porra, eu sei disso. E você? Tem gases! Foi importante durante muito tempo, ainda é. Se a gente, até pra gente aprender com ele. Eu herdei do Orlando Drummond. E foi muito difícil, porque as pessoas estão acostumadas há séculos com o Scooby-Doo. Quando é possível, eu acho legal adaptar. Acho bacana. Eu lembro de uma série chamada Primo. Never gonna stop now, baby.